Matushanta el Copulcán, Yanuyesi Cucuchil, Leah Cuchul Macobo. Baxuch Tiulak, Leah Cuchul Macob, Laili Halcabobo. Peninsul Pesicolo, Matunshanta. Baxuch Tiulak, Leah Cuchul Macob, Laili Halcabobo. Yeninsul Pesiconov, Matushanta. Catu Cultico Culcán, Yauncastig Leucan Mabe Nixel, Maili Uchug Lechibilujo. Ha, Yanukastik. Le kentun kuchuk, ukini le tumben yo col cabo, tulaka le smaki mako la lo, yete le ak kushul mako, yanu satsalo, tu pitani el jabo. Buya, buye! Begin waltin buya, wabash te tankabo. Hetz basho, katukultik. Walektech, Jambach Timbuyah, Tuxeh, Tabetin Lixi Kimbao, Lal Waku Yantal, Ulak Bateli, Tujaji. Indiques Mahimba Mantans, Makachi,
שייטן, הונה מוכל סל לאה קושול מקובו. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Que os rios do além sejam calmos e que o barco de Oturanka seja forte para nos transportar através deles. Mal consigo ver o fundo. Espero que tenha fundo. Essa caverna deve ter sido criada por um rio subterrâneo.
tipo de entalhe lá em cima.
Acabei de atravessar o rio, tô quase na prisão. Tem guardas por todo lado. Estamos indo em direção ao rio. Te aviso quando estivermos aí. Certo. A caixa não está em Paititi. Eu sei. Serei forçada a me juntar a Amaru. Tudo pelo que lutei desde a morte de Sairi será perdido. Não deixarei isso acontecer. Vem, vamos lá. Nós não temos tempo. Alguém precisa encontrar a caixa. Se o sol não for alimentado ou o mundo for refeito, todos serão destruídos. Achei outra pista. Talvez. As tatuagens no seu braço, uma garça e o eclipse, os mesmos símbolos foram encontrados no altar de onde a caixa foi retirada. O quê? O que os símbolos significam? Este mostra o meu destino. O fogo ardente de Shakshel. E este mostra o meu passado. Simboliza Sintitica, o último imperador de Paititi. A tumba dele está no Distrito Superior. Pode me levar até lá. Estão por toda aquela tumba. Se há algo lá, eles sem dúvida já teriam encontrado. Mas o Amaru não tem essa pista, ele não sabe o que procurar. Ela estará repleta de guardas. Vamos contorná-los. Será muito perigoso. Tenho certeza. Então não há tempo a perder. Como está o Wesley? Seguro. Me ajudou a te encontrar. Deve estar com o Chu agora. A família regente está deslocada, reduzida a nada além de um símbolo. Há duas razões pelas quais permitimos que ela permaneça numa posição de poder aparente. Isso permite que nos concentremos em nossa busca pela caixa prateada e assegura a paz local, pois os habitantes são relutantes a qualquer tipo de mudança. Thank you.
Jonah, tô com a Unurato. Ah, ótimo. Etli quer falar com ela. Mãe, estamos enviando reforços. Devo dar apoio ao Uchu ou uso a distração para ganhar terreno? Você está no comando em minha ausência, Etli. Confie em seus instintos. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tulaka tukuchil! Bash lehelo, telo, ichi lechi wobo, pshena wileh, tu se banil. Vamos. Tinlapaj. Acha que esse foi o último? Por enquanto. Temos que ir para o distrito superior. Vá na frente. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Um antigo guerreiro feroz, erguido como um aviso. Caí de sua boca e agora estou abaixo dele.
Eles possuem vários assentamentos por toda a América do Sul. Queria ter encontrado esse mapa antes. Eu poderia ter ido direto a Paititi. Como ordenado, chegamos a Khan em busca do suposto traidor Andrés Lopes, acompanhados por um esquadrão de guerreiros nativos. Os encontramos na costa do Golfo após escaparem recentemente de um navio negreiro que foi pego em uma tempestade. O contato inicial foi tenso, mas logo chegamos a um acordo. Os guerreiros concordaram em nos acompanhar pela selva com a condição de que fizéssemos um desvio a diversas outras bases para alistar mais dos seus e que nós os impedíssemos de serem escravizados. Concordamos de forma satisfatória e logo partimos. Alfonso Ritchie, Ordem da Trindade. Trajando vestes nativas, entramos na cidade. Aqueles saudáveis o bastante para resistir ao nosso avanço nos receberam com lanças. Nos curvamos e dissemos que Kukulkan havia nos enviado para limpar a cidade de suas doenças. Administramos bálsamos e remédios nos líderes da cidade e naqueles que pensamos valer a pena salvar. Enterramos os mortos e confortamos os moribundos. Lentamente, o povo começou a confiar em nós. E logo a depender da nossa ajuda.